minha galera, o carnaval já está se aproximando, eu tocando, nós já se antecipou, vai levar para vocês toda a cobertura da maior festa de rua do planeta. Salvador está inclusa, né? A maior festa de rua do mundo, Carnaval da Bahia, é o Carnaval da Alegria. E para vocês na íntegra, está aí embaixo aí do seu vídeo aí, acompanhando o nosso site, telefone, para você participar conosco ao vivo. Eu sou Josenildo Oliveira e vou estar com vocês em todo o circuito do Carnaval da Bahia. Vamos juntos! Vem, meu amor,